Hey, if you caught this part of the video, you've caught the live unedited edition called The Coach. Today we're in Portuguese. I'm just speaking English because I can't speak Portuguese, but Yuri will do that for me here in just a second. It's Thursday, March 24th. It's 3 p.m. in the Central Time Zone. If you caught that any other time than that, you've caught the recorded version. It's okay. Hang tight. We'll get started here in just a second. Yuri, why don't you take a second and welcome folks to the live show? Olá pessoal, bem-vindos à versão ao vivo aqui do nosso show, se você está assistindo esse pedaço é porque você está ao vivo, se você está assistindo isso gravado, daqui a pouco a gente é, vai começar. Uh, thank you for joining us today, if you want to join us in the chat room, right above Yuri is a link to that, and you can click on that, take it to the YouTube chat, you can sign in with your Google account and we'll be taking your questions live. Pessoal, aqui bem em cima de mim tem um link que te leva para o YouTube, e no YouTube, se você estiver ao vivo, obviamente, você vai poder interagir com a gente no, no bate-papo, no chat, vai poder fazer suas perguntas, vai poder fazer suas reflexões, seus comentários. For those listening, you don't have to translate this. For the English listeners, who I promised the transcription or translation engine to. For some reason, it quit on me, so I'm going to restart that for you, and uh, hopefully, we'll see if that starts for us in a second. And for whatever reason, it's not. Shoot, sorry, English speakers. I've been trying to Yuri. I've been trying to get a few of our yep. English followers, okay, to uh, to come cool. out and try the translation engine, and uh, let's see if we can get this thing to work. Oh, that's disappointing. I had it working the whole time you and I were yeah. chatting. And for I some Yeah. Yeah, for some reason. Okay, hold on one second. Go ahead. Let's get this right. Let me leave this. We'll come over here and paste it in here. Sorry about that, guys. I know this doesn't seem like it's the most professional thing in the world, but we'll get, we'll get there. One moment. I just like what I would like for that to be working well yuri that's a little disappointing i had it working because i was i was uh, you could see me uh listening to you guys yeah yeah and yeah, for yeah. whatever reason okay well i tell you what uh english folks hang tight we'll i'll work on that we'll get the guest in here we'll get moving on that stay on that page i put the link in the chat room for you guys um right there there's the link to the translator transcription app i'll see if i can get it running if you guys can just hang tight and watch the YouTube chat room, we'll get going. So, um, I see some folks jumping in there, but we'll get it done. Yuri, let's get started. I don't want to burn up too much time doing this. Okay. And here we go. You name it. Go. Pessoal, só para vocês entenderem o que está acontecendo, o Jim tá tentando colocar o software de tradução, porque a gente tem alguns convidados que são uh, pessoas que falam inglês e ele está tentando colocar todo mundo na mesma página aí para a gente poder. Falar e eles entenderem. Let's go, Jim. Thank you for doing that, Yuri. Appreciate that. I am Jim Collison, and this is Gallup's Call to Coach, today in Portuguese, recorded on March 24th, 2022. Olá, pessoal. Eu sou Yuri Trafani, e esse é o Call to Coach, hoje gravado em português. Hoje é dia 24 de março de 2022. Call to Coach is a resource for those who want to help others discover and use their strengths. We have Gallup experts and independent strengths coaches share tactics, insights, and strategies to help coaches maximize the talent of individuals, teams, and organizations around the world. If you're listening live, love to have you join us in our chat room. There's just a link right above me there. To it, sign in. We'd love to have your questions in chat. If you're listening after the fact, you can send us an Sir. email, coaching at Auto Coach é um programa para quem quer ajudar outras pessoas a descobrirem e usarem seus talentos e pontos fortes. Aqui a gente convida especialistas da Gallup e coaches independentes para compartilhar táticas, percepções e estratégias que ajudem os coaches na maximização do talento de indivíduos, equipes e organizações em todo o mundo. Se você está acompanhando a gente ao vivo, vai para o chat uh, ou então envia o um, seu e-mail. para coaching and don't forget to subscribe here on our channel. Yuri you always make me sound so good. Thank you. Yuri Trifani is our host today. Yuri is with inner a Gallup training partner uh, in Brazil. And Yuri, always great to spend these Thursdays with you. Welcome back to Call the Coach. Thank you, Jim. The pleasure is ours. It's uh. Always good to see you, chat with you and learn with you. Thank you for all your support for the Brazilian community. Great to be here. We have a tremendous guest with us today. I'm excited for this. I'll drop out. Why don't you introduce our guest? Beleza. Bem-vindos ao Talentos em Ação, uma série do Culto Coach em Português para você que quer entender e se apaixonar pelos seus talentos, mas principalmente para você. Que quer aprender a usar os seus talentos. E hoje a gente tem um convidado super especial, um convidado super divertido, um, um convidado que é um super amigo, que é o Tadeu Bretas. O, o Tadeu é um profissional com múltiplas faces, ele é um publicitário, um dos mais reconhecidos e mais talentosos do Brasil, um redator sensacional, um diretor de criação maravilhoso, é professor de criatividade e criação e redação publicitária é, em graduação, pós-graduação, MBA e não só é, nessa área, ele também é professor de inovação. O cara entende muito de design thinking, ou seja, é um monstro do mundo da publicidade, do marketing, que é coach de pontos fortes, formados pela Gallup, pela Inner aqui no Brasil. E ele tem um talento super especial, que é o input, que eu amo. E que a gente vai conversar com ele sobre isso. Tadeu, seja bem-vindo, meu amigo. Nossa, Yuri, você começou a ler o currículo ali. Eu pensei, acho que eu vou derrubar a internet de propósito, porque aumentou demais a minha, a minha responsabilidade. Mas assim, é... obrigado, Yuri. A gente estava conversando há pouco com o Jim, e é um prazer enorme não só ter essa certificação, né? trazer essa marca maravilhosa, Gallup, para a minha história, como também saber que é, esse é um método extremamente consistente, confiável, e que assim ajuda demais as pessoas a entenderem suas potencialidades. E quando o Yuri me convidou, eu falei, meu Deus, né? conversar com uma pessoa que eu admiro tanto. Quase que eu chamo o Sonic, que está aqui atrás de mim, como vocês estão vendo, né? Sonic, me ajuda aí com a sua velocidade. <laughs> Você pode me substituir, Sonic, né? <laughs> Nessa parada. E então, assim, gente, é, eu e Yuri certamente vai fazer as provocações aqui. E vai lá no chat, desabafa. É, coloca lá as suas perguntas, suas, suas dúvidas, suas indagações. Então, assim, gente, estamos aqui para trocar. Né, para trocar e, e que a gente saia maior, né, que a gente saia maior dessa experiência que nós vamos ver. Yuri, mãozinha junta para você, o meu obrigado aqui por estar junto, espero que o mundo em todo esteja nos vendo, porque quanto mais gente a gente ajudar, melhor. É verdade, eu tenho certeza que um monte de gente vai ver a gente agora, muito mais vão ver depois, mas uma que eu vi aí, que está aí já, é, é o pessoal da consonância, ou é a Vanessa ou é a Isabela que estão aí, e é, já falaram, vai ser demais, porque com o Tadeu tudo é demais. O Tadeu é esse cara aí. É, imagina o Tadeu, que é um cara sensacional, falando de um talento sensacional que é input. Para quem não conhece bem a, a metodologia, eu vou ler aqui, Tadeu, a definição do input para as pessoas. Ah, as pessoas excepcionalmente talentosas no tema de talento input. Tem um desejo de saber mais. Frequentemente elas gostam de coletar e arquivar todos os tipos de informação. Tadeu, é, é isso para você? É, é esse o input? Tem a ver com é, aprender mais, coletar informação? Como, como é que ele bate em você esse talento, Tadeu? Uh... Desde pequeno, viu, Yuri? E gente, faz bastante tempo. <laughs> Faz muito tempo isso. Eu falei desde pequeno o pessoal começou a fazer conta. né? Então, faz muito tempo. Eu, eu... E, e é interessante que quando a gente tem esse tema de talento, a gente tem esse talento, a gente gosta de reunir coisas. né? É uma espécie de acumulador. Sabe aquele programa? Acumuladores? Eu assisto de vez em quando, tem gente que vai guardando coisas em casa. Então, assim, é, considere casa, essa minha cabeça careca. Então eu vou guardando coisas aqui. Só que para o mundo é, é curioso, né? Porque eu, eu, eu sempre tive diversos interesses e, e, quando eu era criança, a nossa curiosidade, quando criança, é muito mais ativada. Né? Então, eu ficava juntando coisas. E aí a minha família olhava e falava assim: bom, uma hora ele decide, né? Então, nesse momento surgiram os chamados profetas do Apocalipse, que começam a duvidar que você vai querer ser alguma coisa na vida, vai conseguir ser alguma coisa na vida, porque, na verdade, você vai reunindo tantos gostos e preferências que isso deixa as pessoas com um tremendo ponto de interrogação. Assim, para onde que ele vai, afinal de contas? é, é Mais para frente, a gente até vai contar, mas esse é um, é um, é um talento que é, eu demorei para compreender em mim. Mas eu compreendi muito mais cedo em mim do que as pessoas de fora compreenderam em mim. Porque hum. tem aquela questão de que é, quando você demonstra interesse por muitas coisas diferentes, quando a sua curiosidade está muito aguçada... É natural que venha junto com isso uma imagem de você não ter foco. É, é, tem uma hora que ele resolve cuidar de plantas, tem outra que ele resolve curtir música, tem outra que... E, e eu encaro que assim não só quem tem o tema de talento, input, mas as pessoas de uma maneira geral têm que buscar essa pluralidade, que ainda mais hoje porque nós temos mais meios de encontrar essa pluralidade. Então, assim, então quando eu era mais novo Uh, eu achava realmente que eu ia ter uma vida caleidoscópica, né? ia ser aquela coisa que cada virada do caleidoscópio forma uma figura, uma mandala diferente. Mas depois eu fui percebendo que isso poderia mais me ajudar do que atrapalhar. A Julgamentos do mundo à parte, isso poderia mais me ajudar. E o que acontece hoje. Eu não conseguiria, por exemplo, exercer a minha profissão e as coisas que eu faço, não só na docência, mas trabalhando com. Com publicidade também, se eu não tivesse esses interesses diversos, uhum. se eu não tivesse é, essa diversidade de temas que a minha curiosidade muito aguçada busca. Então, se vocês estão me ouvindo, se pegam de vez em quando mudando muito de, de, de leituras, de, de, de pratos, de sabores, outras coisas mais, é, por favor, não se aflija. Isso significa que provavelmente você tem esse talento. É isso, tá Você sabe que uma das perguntas que eu costumo fazer para as pessoas que vêm aqui conversar com a gente é isso, né? É de que forma esse talento influenciou suas suas escolhas de carreira, né? E, e eu acho que é, essa, essa resposta é, é, é óbvia, né? Quer dizer, um publicitário que não colhe informações e que não tem perspectivas diferentes, um inovador, né? Porque eu acho que você começou como publicitário. E, e, e você levou a sua, as suas competências é, para uma perspectiva mais ampla da inovação, né, da criatividade, da inovação de uma forma mais ampla. Eu, eu acho que não dá para ser isso sem, sem sem input, né? Porque eu te ouvindo falar sobre muitos interesses. Eu me lembro que na SPM quando eu estudei eu fui aluno do do Ricardo Ramos. O Ricardo Ramos era filho do Graciliano Ramos. Uhum. O, o, ele era, era diretor de redação de uma, de uma agência lá, e o Ricardo Ramos dizia que é, gente, vocês têm que ler Bula de Remédio, vocês têm que ler catálogo, vocês têm que ler Bianca, lembra aquelas revistas Julia, Bianca, Bianca Júlia e vocês Bianca. Bianca. <laughs> têm que ler Dostoiévski, vocês têm ou Sim. seja, essa, esse interesse múltiplo dá repertório para um Publicitário, né? É, é, é isso que o, que o input fez por você, Tadeu? Sim, sim. Quando eu comecei a trabalhar com propaganda, uma das primeiras coisas que eu ouvi do meu diretor de, de criação é, tem uma história bem bacana. O meu primeiro texto eu fiquei a manhã inteira fazendo, e quando eu saí da faculdade eu sonhava em criar coisas assim para grandes produtos, né? Carro, televisão, marcas famosas. E aí a gente cai na real e eu peguei um produto farmacêutico. E fiquei a manhã inteira. Naquela época, gente, era máquina de escrever, e a minha máquina de escrever, a que eu usava, como era o estagiário, me deram a mais velhinha, né? Ela não tinha a letra R. Não tinha o aquele círculozinho onde a letra vai. Tinha aquele pino, e eu batia com o meu dedo, e aquilo doía pra caramba. Mas estagiário tá com sangue nos olhos, e pode estar tá no dedo também, o sangue, porque eu descobri naquele, naquele dia quantas palavras com R tem na língua portuguesa. Tem muitas, porque o meu dedo doeu muito. Eu fiquei a manhã inteira fazendo o texto. Eu me lembro que eu levei para esse diretor de criação. Eu vi que ele estava saindo para almoço. Eu falei: deixa eu pegar o cara antes, né? Falei: Paulo, tá aqui o texto. Ele olhou e falou assim: Tadeu, você trabalhava em banco, né? E, e eu não entendi se a pergunta era um elogio, era uma crítica ou já ele estava dizendo alguma coisa que não está legal. Mas infelizmente era, ou felizmente era a terceira possibilidade. Eu, ele falou senta um pouquinho. Eu sentei na cadeira ele falou, tá deus, esse texto tá aparecendo um memorando. E aí eu entendi a relação com a questão do banco. E aí ele falou assim, me dá uma caneta. Ele começou a, a rabiscar o texto e aí ele pegou e me dá uma lida agora. E eu li o texto. O texto estava maravilhoso. Ele pegou o mesmo texto que eu fiz e rabiscou um monte de coisa. E aí ele me deu uma lição de vida. Eu perguntei para ele assim, Paulo, eu perguntei não, eu falei, né, eu afirmei, Paulo. Eu fiquei a manhã inteira fazendo esse texto e você, em um minuto, deixou esse texto maravilhoso. Ele disse assim: não, não foi um minuto. Foram 15 anos, seis meses, três dias e um minuto. E aí aquilo foi uma lição de vida para mim. Aí ele pegou e complementou: falou, Tadeu, você está começando a sua carreira hoje, em publicidade. Lembre-se o é. seguinte: tudo que você acumular de repertório, de estrada, vai contar muito para a carreira que você pretende construir. Quando ele disse isso, além de me situar na real do que estava acontecendo, ele me deu uma boa notícia. Essa, essa palavrinha, repertório, era algo que eu me preocupava há muito tempo. Então eu falei, opa, aí, eu entendi o que ele quis dizer. A gente precisa criar coisas que motivem as pessoas a comprar algo, a gostar de uma marca, a preferir algo. Para isso, eu preciso conhecer de repertório... Para adequar a minha linguagem à linguagem daquela pessoa, porque comunicação é emissão, canal e recepção. Não adianta eu emitir se a pessoa lá do outro lado não entende. Então, trabalhar com comunicação e o eixo de comunicação, um eixo bem grande que tem jornalismo, publicidade, design, moda, uma série de áreas extremamente ciências humanas, exige este repertório, porque eu estou me comunicando com uma infinidade de pessoas e eu não uhum. posso escolher. Quem são essas pessoas? Cada job que cai na minha mesa ele é para um determinado público. Então, Perfeito. eu tenho que ter a capacidade de entender a linguagem. A partir de um meu repertório, eu consigo levar é, é, informação, mais persuasão para as pessoas. Então, Yuri, é, é, eu diria que esse tema de talento, o input, ele é essencial para eu conseguir encontrar. Né, esta linguagem, este formato comunicacional que chega no coração e na mente do outro. Então, poxa, é matéria-prima. É. Perfeito. Agora, Tadeu, olha só, pessoal, vocês que estão nos assistindo aqui, a minha honra de ter poder trabalhado em diversos projetos junto com o Tadeu, onde eu falava de alguns temas e o Tadeu complementava, né, frequentemente ligado à criatividade e inovação. E foi lá que eu ouvi uma das definições é, que eu mais gosto de criatividade que o Tadeu me ensinou, que é a é, criatividade é a capacidade de fazer associação entre ideias incomuns, não é? ou seja, ideias que não estão naturalmente conectadas. E eu acho que essa definição que você traz para a gente, Tadeu, é uma definição conectada com o input, né? Porque me sim. corrija se eu estiver errado, mas para fazer associação de ideias incomuns eu tenho que tê-las acumuladas na minha mente. É isso? É, o input é a matéria-prima da criatividade, da inovação, Tadeu? É, é assim. É, é, o, o, a capacidade de criar conexões em comuns, pegar duas coisas que estão soltas no universo e que, em tese, jamais se misturariam, é, o, a criatividade é justamente a criação dessa ponte entre esses dois, é, essas duas coisas que estão ali flutuando. Quando uhum. a gente tem alguma coisa muito criativa, o nosso espanto diante da obra, né, diante de alguma coisa fala, que dá aquela vontade assim, nossa, eu queria ter feito isso. Seja uma campanha, seja um produto, seja um serviço, seja o que for, seja uma poesia, seja um prato, seja uma foto, isso vai para o mundo, né, para todos os objetos. Esse espanto quando a gente olha para aquilo fala... Eu queria ter feito isso, ou oh, isso é meu filho. Ele nasce justamente porque eu juntei coisas que no senso comum jamais se juntariam. Então, o criativo é um construtor de pontes. Ora, é. o que, que o input te dá? Ele te dá a matéria-prima para construir essa ponte, é, te dá é, os elementos, os tijolinhos dessa ponte. Supondo que seja uma ponte uma analogia aqui com uma ponte feita de, de, de blocos. Ela, é, é, o input são esses blocos que estão soltos na nossa mente. Nós hum. temos uma área do cérebro chamada centro de associação, que é aqui atrás. Do ponto de vista da neurociência, a parte de trás do nosso cérebro é, é o que faz essas colisões, que não são colisões, são quase abraços, são encontros. E aí a gente olha para aquilo e a gente vê aquele efeito: um mais um não é dois, é três, porque ficou maior. A junção resultou em algo maior. Então, quando a gente fala que criatividade é capacidade de criar conexões incomuns, daí nasce a surpresa do mundo diante do fenômeno criativo. Porque eu olho para aquilo e digo assim: uau, isso é novo. Isso tem uma, uma, uma característica de originalidade. Assim, é, é, Conexões incomuns se alimentam do quê? Do repertório que você forma. Então, quem tem o tema de talento input, certamente tem muita matéria-prima aqui na sua cabecinha para poder unir uhum. perfeito e, e a gente falou a gente já partiu um pouco por usar o input me fala um pouco do seu amor pelo input né porque a, a gente eu gosto muito da expressão que algumas pessoas na Galo usam de é, learn love and live your talents né é aprenda ame e use os seus talentos. A gente falou um pouquinho sobre o Aprenda, sobre o que é o, o, o talento. A gente começou a falar um pouquinho sobre o uso, mas eu queria dar um passo para trás e falar sobre o, o seu amor. Você vem correndo no meio da praia, você de um lado, o um input no outro, aí vocês se abraçam Isso. e giram na praia, como numa cena de filme, Tadeu. ou não, ou é aquele amor meio raivoso, um negócio meio ciumento. Como é que é o teu amor com os seus talentos? Não, é, é, é bem legal porque você falou dessa cena. Eu me lembro do Care of Fire, né? O carruagem de fogo, né? Que aquela cena do, do pessoal correndo na praia, os atletas. E, e, e é bem isso, né? Eu, eu eu venho correndo com aquela música bonita tocando e eu eu abraço o input. É, eu procuro durante o meu dia, durante as minhas atividades é, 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 e, e eu faço isso espontaneamente. O que eu acho lindo é isso. Não é uma coisa que eu me sinto obrigado. Eu preciso me agendar. Eu vou me agendar para ler aquele livro ali, ou para assistir aquela série, ou para conversar com aquela pessoa que eu achei interessante. Não, eu simplesmente, é... a hora que eu vejo, eu já estou naquele mergulho. Eu, hum. eu já estou ali e que eu digo que esse é o abraço. O, o bom, né, do, do talento ser um padrão natural, né, de atitude, é que quando eu vejo, eu já estou ali. Ah, é claro. E portanto, é, é, é muito espontâneo. Vem e, e, e a hora que eu vejo, eu estou mergulhado dentro da leitura, ou dentro ou ouvindo a música, ou conversando. Então, é bem é bem bacana isso é. para mim. Então, eu estou na praia. Mas olha que interessante: eu estou abraçando o input na praia, mas eu estou olhando a cor do mar, e já estou pensando na música que combina com o mar, e já estou pensando em juntar o input com o mar, com a música. Com a barraca, onde tem tudo aquilo, então aí a série do Netflix está pronta, a cena está <laughs> pronta. Porque o input é isso, ele vai fazendo essas conexões, mas Perfeito. não é só o abraço nele, tem tudo ali uhum. acontecendo. Agora, não é só você que ama o input, não. A Nancy já falou agora há pouco aí, já no nosso chat, que, que é apaixonada pelo input, e a Maricélia, né duas queridas. É, amigos, acho que a Maricélia até fez com você, Tadeu. Você fez é, o, o, o GGSC com a Maricélia também, eu acho. Isso, né? isso, isso. Ela isso. tem junto do learner. Isso, né? ela tem isso. o learner e o input, né? Que é o estudioso. É. Isso, e isso. e eu, ela, ela, ela dizendo que ela tem uma curiosidade por muitos assuntos, e com isso ficam um muito ricos os projetos com que trabalha. Isso. É, é isso. isso mesmo, Maricélia. Essa mesma riqueza. Que o, que o Tadeu e você né, trazem pro o trabalho por causa do input. Agora, o, o, o Tadeu, é, eu acho que essa é uma oportunidade ímpar de ajudar as pessoas a ampliarem a visão que elas têm sobre os talentos. Porque, Tadeu, você é definitivamente uma das pessoas mais criativas que eu conheço. Com um espírito criativo e com a. Criatividade concreta, que é o que a criatividade, o ato de criar a capacidade de ser criativo, é, é um ponto forte. É? Uhum, Mas quando uhum. a gente pensa nesse ponto forte, geralmente as pessoas associam a ao a, a a ideação, o ideativo, né? o talento uhum. do, do, de ideação, uhum. de ideativo. Uhum. É, e, e, e o seu ideativo está lá em 13o. Isso. Né? Tadeu. Então, assim. É, Provavelmente ele traz a contribuição dele também, porque 13 terceiro está ali perto dos 10. Hum. Mas não é dele que vem a sua criatividade. Né? A sua criatividade vem do input. Você vê mais algum outro talento que alimenta a sua criatividade? Tá Nossa, bem? ótima pergunta, Yuri. É... Olha, o... o meu primeiro tema de talento, o meu primeiro talento é o positivo. E hum. como criatividade acaba parindo algo que vai ser visto pelo mundo com um certo estranhamento. Eu uhum. Achei importante eu colocar isso. As pessoas não olham o produto criativo no primeiro, segundo uhum. como sendo algo querido. Não é um olhar amigável na maior parte das vezes. Na minha uhum. carreira eu eu encontrei muito disso e eu acho que essa essa pergunta sua é tão boa que me dá a oportunidade de inclusive explorar um pouco a questão. Do, do, do processo criativo e de como o mundo enxerga a criatividade. Uhum. É, porque, provavelmente, muita gente que tem o talento input fala sobre vários assuntos e está fazendo conexões, mesmo que não admita. Uhum. Né? Então, o que, é que acontece? Como aquela ideia nasce inicialmente, não sendo vista como algo normal, algo uhum. que traz um conforto, é importante que esse tema, esse talento do positivo encarar as coisas com positividade me ajuda muito nesses segundos, minutos, às vezes dias é, terríveis do silêncio. O uhum. que é o silêncio? O silêncio é eu, eu acabei de parir um filho e a família viu mas não opinou. A família não diz, eu não sei dizer se ele é bonito, se ele é seu filho, o que, que ele é. O filho uhum. é a conexão em comum uhum. na vida de coisas que o input me gerou daquela maneira uhum. prima chamada input. Uhum. O positivo me ajuda a administrar a possível rejeição. Uhum. E essa rejeição ela é natural. A gente ouve muito mais não do que sim na vida, e não só na publicidade. É? Uhum. Então, o positivo e o input, eles, eles se abraçam usando a coisa do abraço na praia que você trouxe, que eu achei genial. É? Eles se abraçam. Porque eu o, se o input me dá a possibilidade de construir repertório a partir desse repertório colocar coisas novas do mundo questionar uhum. as coisas que estão aí ol olhar com estranhamento o positivo me dá a, a possibilidade de persistir Perfeito. persistir na defesa daquela ideia nascida dessa colisão gerada pelo input Olha que legal então o positivo em primeiro o input em terceiro e aí eu diria para você o seguinte qual é o segundo então o meu segundo é o carisma e no que o carisma ajuda. A pessoa carismática, a pessoa que tem carisma entre os seus top five, geralmente ela consegue tudo que ela comunica, tudo que ela apresenta, vem com doce, vem doce. É, as pessoas olham o, a pessoa que tem carisma falando um bom dia. O bom dia é diferente. É, defender algo é diferente. É, por quê? Porque existe um conjunto imagético e textual, linguístico é, no, da pessoa que tem carisma, que não é só o tom de voz. Eu diria que é uma questão de congruência na comunicação que leva para uma palavra que eu ouvi ontem e eu acho demais que é a palavra gostável. As pessoas que têm carisma são gostáveis. Você tem facilidade para penetrar naquelas camadas que todo ser humano coloca diante de si, que uhum. é o seu espaço de intimidade. O, o, o carisma, ele acaba despertando uma certa um certo magnetismo natural. Uh, e tanto que algumas pessoas, alguns alunos me perguntam, Tadeu, É possível se desenvolver isso? Então, aí tem que fazer o assessment do Gallup para entender onde é que tá o carisma, né, entre os seus 34. E claro, como o, o método Gallup é tão competente, é tão eficaz, que a gente percebe que assim, mesmo que você não tenha, no meu caso, a ideação está em 13o, e tudo que eu faço nessa vida é ter ideias também. Mas entre os top five eu tenho favorecedores do que eu faço, que é defender a criatividade, inovação e outras coisas. Quando a gente vai para o meu quarto, que é conexão, poxa, é, mais uma vez, agora imagine input e conexão juntos. É, é, tá aí. A, eu, nós falamos em conexões em comuns e o meu quarto é a conexão. Olha que legal. E aí entra o lado da individualização, que é o meu quinto entre os top five, em que eu considero cada pessoa dentro das suas particularidades, das suas especificidades, dos seus gostos, das suas preferências. E nesse ponto o input ajuda muito também. Porque se eu tenho repertório, eu consigo estabelecer um diálogo com essas pessoas muito mais preciso, muito mais pertinente, muito mais empático. Olha que interessante. Yuri. Que então assim essa relação dos top five talents é, é, eu vejo muito no dia a dia. Mas sem dúvida nenhuma entre o positivo e o input, o positivo me ajuda a me manter sólido, firme, persistente na luta para que as ideias tenham o seu tempo de maturação, para que as pessoas olhem para as ideias e às vezes eu peço para os clientes assim ela acabou de nascer dê um tempo para ela se mostrar exitosa se não for o caso vai ter morte natural mas de, desse tempo é isso muito legal Tadeu e, e que aula de dinâmica de talentos né para quem não conhece dinâmica de talentos é a área uh, dos talentos onde a gente estuda a interação dos talentos e o, o, o Tadeu foi muito pertinente porque ele, ele... Falou de outros talentos, mas é, da relação que esses talentos têm com uh, o input. Né? E, e, e o Tadeu é tão criativo, tão criativo, que ele responde a pergunta antes de saber. Ele respondeu a pergunta da Nancy. A Nancy fez uma, uma pergunta e você respondeu. Ela perguntou assim: é, qual outro talento você mais gosta de combinar com o input? E por quê? Obrigado, ela agradeceu. E, você, e ela já agradeceu porque ela sabia que você ia responder antes da pergunta, viu, Tadeu? Então, cara, essa criatividade, obrigado pela é, pergunta, Nancy, querida Nancy, sempre tão presente, participando. Tá sorridente na foto aqui, tá toda? Né? É, ela é assim, assim o tempo todo. Que bom. Que né? bom. É, já que já estamos que indo de pergunta, vamos, vamos colocar a, a pergunta da Rebeca. A Rebeca Rios. É, é, ela fez a seguinte pergunta: o que, que energiza o seu input? O que, que dá um gás no seu input? É, e o que, que drena o seu input? O que que ah, suga a energia do seu input, Tadeu? Tem algum Legal, tipo Rebeca verdade? com dois Cs. É, não é uma Rebeca comum, é uma Rebeca com dois Cs. Já estou vendo aqui. Rebeca, é um branding isso, hein? Dá para hum. fazer uma marca. Rebecca Rios, assim. Eu já estou vendo isso colocado na frente de algum... Luminoso. Real. Do Luminoso, já estou vendo isso. É, na Madison Avenue, em New York, ela deve estar tá pensando, Deus te ouça, está ouvindo. Está ouvindo a gente aqui. Rebeca, eu gosto desse nome, viu, Rebeca? É, o que me energiza? Me energiza uh, o que eu considero meu propósito de vida. O que energiza o um input é empoderar as pessoas por meio do conhecimento, da educação. Eu sou um educador, eu dou aula como Yuri citou em oito instituições de ensino. E o que me motiva daqui a pouco eu vou entrar numa aula né, pela pela Fia e, e o, o que me energiza é o seguinte: é, é saber que o aluno entra na sala com uma bagagem X né, determinada e que eu recebi um dom divino para poder fazer com que essa bagagem fique maior. E ao fazer isso, eu considero que melhora o mundo. Porque, humildemente falando, é uma melhoria em que uma pessoa vai conhecer mais sobre uma série de coisas. E eu digo assim para os alunos, gente, nós vamos falar sobre a disciplina X. Mas é muito importante que você conheça, além do conteúdo principal, o entorno. E aí entra o input. E eu percebo que a maior parte das pessoas não quer só o conteúdo central. Ele quer entender o que está em volta o que orbita em, é, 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 ao redor daquele tema. Uhum. Ele quer saber o que está ali, o que, onde ele pode mais. Então, por exemplo, se eu vou falar de marketing digital, eu posso falar sobre filosofia também. Eu posso trazer questões filosóficas para essa questão. Eu, por exemplo, pego o Byung-Chul que é um... um, um um filósofo sul-coreano radicado na Alemanha, que escreveu Sociedade do Cansaço, e trago. Eu estou com os livros do Byung chul aqui, aí, ó, Sociedade do Cansaço. É, aí você pergunta assim, mas Tadeu, como é que eu junto é, Sociedade do Cansaço com marketing digital? Ora, qual é a discussão contemporânea sobre marketing digital? É simples. É, a discussão é. Eu estamos sabendo, enquanto sociedade, aproveitar o lado bom disso para nos conectarmos com pessoas, ou estamos esquecendo é, de viver presencialmente por conta do nosso smartphone? E isso está em Bill Show Ele fala em positividade tóxica né, das pessoas é, nesse mundo das aparências, que já tinha sido comentado por Fernando Pessoa. Olha o input nascendo aí, por Fernando Pessoa. Pelo heterônimo Álvaro de Campos, naquele poema lindo chamado Poema em Linha Reta. Aliás, gente, se vocês entrarem agora, é, só não saiam da live, por favor, fiquem aí. Né? É, e procurar Poema em Linha Reta, do Álvaro de Campos, que na verdade é o heterônimo de Fernando Pessoa, vocês vão ver que é um poema feito há muito tempo atrás, mas que fala sobre as pessoas do Instagram. Sem existir Instagram na época que ele criou isso. Então, assim, a, o que me energiza é ver que no final de uma aula, de uma palestra, ou seja lá o que for, de uma. Prosa de boteco, de qualquer coisa que aconteça, de uma live como essa, as pessoas vão sair com mais coisas do que elas entraram. É isso Sim. que energiza o input. O input, é, no meu caso, que tem conexão junto e que tem outros que tem positivo, que tem carisma, eu adoro ver que a pessoa termina e diz assim: é, sair com mais elementos, sair com mais coisas. Se mais... você me permite? Claro. Então, é, tentando, já que você falou de Fernando Pessoa, tentando poetizar um pouco. O crepúsculo do input é o output, né? Porque quando uhum. você né, quando você leva o seu input para as outras pessoas, né? Você está num exercício de output né, e, e aí o seu talento está na, na varanda. Olha né? é, lá, a Vanessa elogiou a, a forma linda como você descreve o, o papel de um professor. Ela, ela é suspeita, é mas ela é querida e, e, e ainda tem um pedacinho. A Rebeca perguntou também o que, que drena. Ah. Depois da fala do Yuri, eu vou eu não esqueci, não, viu, Rebeca? Vai lá, não, era só isso. Eu queria falar que o, o, out, o input maduro vira output, mas como você citou, Fernando Pessoa, eu, eu achei que ficaria muito pobre dizer assim, então eu disse que o crepúsculo do, do input é o output, né? Vai lá, é. Tadeu. É, responde a segunda parte da pesquisa da, da pergunta da Rebeca. Yuri, você acabou de fazer uma conexão linda, né? Input e output. Então você é, tá vendo? Quando a gente lida com gente inte, inteligente, a interlocução é maravilhosa. Né? É, você sai daqui falando, caramba, foi um papo muito. E olha que nós estamos sóbrios, hein? Vocês imaginam se a gente estivesse aqui com um tomando um Carmené chileno e, e, e vendo Deus entrando no ambiente e batendo uh, o cajado e dizendo e no oitavo dia eu criei tudo isso. É assim, o que, que drena? É, eu, eu, eu cheguei a citar um pouco na, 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 no início da minha fala lá atrás, quando começamos a bater esse papo incrível, que é o seguinte: o, o mundo é, tende a nos colocar dentro de caixinhas em várias dimensões. Né? E, e desde cedo, nós, como, como crianças, quando criança, a gente ouve da família assim: olha, e aí, o que, que você vai estudar? Ah, eu vou fazer publicidade. Eu vou fazer isso, eu vou fazer aquilo. Ah, tá bom. Então, que você seja um grande publicitário. Aí, se você começa a fazer publicidade no terceiro ano, você fala: não, eu não quero mais isso. Eu vou fazer psicologia, porque eu gostei mais de psicologia. Não, eu vou fazer nutrição. Eu vou fazer engenharia. É... Mas eu gosto de subir montanha também, sabe? Eu gosto de alpinismo. Eu gosto de escalar. Eu gosto de fazer escalada. Eu gosto de, gosto daquilo. O, o mundo normalmente olha para você assim. Olha, é, escuta. É, você está sem rumo, está sem rumo. Então, uma das coisas que o positivo anula, mas se eu não tivesse o positivo poderia me afetar, é, são os, o que eu chamo de os profetas do Apocalipse, aquelas pessoas que dizem assim: quando você quer saber tudo, você vai acabar não sabendo nada. Né? Então, assim, é, isso não é verdade. Isso não é verdade porque o meu cérebro aceita e gosta. Eu me, eu fico feliz sendo assim. É, e quando eu vejo que esse é o primeiro dreno, é o mais forte: é uma desconfiança que o mundo plural prejudica a singularidade dos assuntos. Isso não é verdade. A singularidade dos assuntos, todo assunto pode ser visto sob diferentes perspectivas. E para ver qualquer tema sob diferentes perspectivas, o seu repertório ajuda muito. Eu, por exemplo, no ensino superior, eu recomendo para os meus alunos quando eles vêm com uma verdade pronta: eu falo assim, você já leu outro autor que fala sobre esse mesmo assunto com outra perspectiva? Eles dizem: mas por que eu deveria fazer isso? É, deveria para você ter uma polifonia em relação aos assuntos, ouça muitas vozes, para você ter um padrão de comparação. Então, isso uhum. é essencial. Então, esse é o primeiro dreno. O segundo, Dreno, é, é uma coisa muito é, comum também de que é, a, as pessoas é, dizem assim, e é considerado, é, inclusive, um ponto cego né, do é, nosso querido tema de input. Então, quando você vai lá nos pontos cegos, tem aquela questão né, de que você pode ser aquele acumulador. Aliás, teve uma pergunta aqui, se não me engano, da Vanessa: como não ser um acumulador? Compulsivo. Essa é uma ótima pergunta que eu devolvo para vocês. Eu não tenho a menor ideia, eu vou falar até em inglês, I have no idea. Por quê? Porque eu continuo acumulando e a minha esposa jogando e eu acumulando, e, e, e por aí vai. É, que é o fato de que quando você tem muita informação acumulada, é, você acaba é, se perdendo no seu, no seu dia a dia, na sua agenda. E esse é um ponto de atenção, é necessário ter esse ponto de atenção, mas quando as pessoas não conseguem entender esse contexto, e isso, isso muitas vezes eu tenho que acionar o meu positivo. Eu digo, não, ela não está vendo o, o seu prazer em mexer com isso. Então, as duas estão interrelacionadas muito fortemente, mas sem dúvida, Rebeca, esse é um dreno é, é a, a incompreensão de algo que para mim é tão claro. Mas isso acontece com todos os talentos, né, Yuri? Eu penso que é isso. Uma pessoa que tem um determinado. E o mundo te olha e fala, não, mas a diversidade é o que conta os times de inovação os melhores times de inovação são heterogêneos não são homogêneos eu oriento uhum. as empresas assim traga pessoas com perspectivas diferentes traga os carinhosos liga das senhoras católicas oceaus Vida ao azar esquadrilha da fumaça que são os arquétipos né então assim uhum. é isso agora Tadeu o, o Vinícius está trazendo uma perspectiva interessante aí para a questão dos talentos né que é a questão da capacidade de catalogar os, o, o, o que você uh, coleciona, né? Então, todo colecionador tem ou deveria ter um sistema de catalogação dos itens, artigos, artefatos. Você tem um, um artigo ou você cataloga direto na, na no cérebro? Como é que você gerencia o seu repertório? Você recorre a algo? Por, por exemplo, tem eu sei que tem é, criativos. Me corrija se eu estiver errado, Tadeu. Que, que folheiam as próprias anotações, outros folheiam livros. Hoje em dia ficam browseando na internet. Como é que é? Você cataloga isso? Como é que você é, recupera, recupera os, os, os seus é, múltiplos interesses? Como é que é isso? Legal, legal, excelente pergunta, Vinícius. Olha, eu tenho uma pasta em todos os meus computadores é, chamada Achados. <laughs> Ela chama Achados. Uhum. Tudo que eu pego da web eu jogo lá. Uhum. Tá? Ela está lotada. Uhum. É, uma, uma bibliotecária digital que olhasse para aquilo e falasse assim: Eu vou organizar isso aqui pelo menos em ordem alfabética. Uhum. É, eu coloco tudo lá. Eu visito essa pasta quase sempre. Eu vou criar uma aula, vou fazer uma palestra, vou dar um curso. Eu entro lá. Eu chamo de. Assim, ali tem preciosidades. Tem de tudo. Tem arquivo em PDF, tem vídeo, tem link, tem texto, tem, tem tudo. Tem foto que eu tirei com o celular. Tem um monte de coisa. Eu jogo ali. É a minha pasta mais movimentada. A pasta de achados é a minha fonte. Qual é o gatilho para algo entrar nessa pasta? É um é, um assombramento? Quando você... É, é, o, que que, o que que diz, não, isso vai para achados? Quando eu tô com essa carinha aqui. ó, Quando eu olho e falo, cara, isso aqui é demais. <laughs> quando eu sorrio para algo, eu olho para algo e se eu fiz essa carinha aqui, se eu me abrir, é isso, isso mesmo. Me, trouxe um espanto e me provocou um sorriso. Eu falei, isso é demais. É, eu vou lá e guardo. É, confesso que o nosso cérebro vai ficando bem seletivo, a, a gente vai aumentando o nosso grau de exigência criativa, mas eu jogo lá muita coisa, das mais simples às mais eruditas. E se eu pegar um texto, recebi um texto maravilhoso outro dia. É... Criticando essa coisa da, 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 da imersão digital, da inteligência artificial. Eu li o texto, amei, coloquei lá dentro. Mas ah. se eu vejo um desenho, uma figura, um meme na web, eu vou, eu, eu salvo imediatamente e coloco lá. E é incrível, gente. É... Esses dias eu vi um anúncio, Yuri, é... vendendo uma, uma, uma. Foi um dos anúncios mais sinceros que eu já vi até hoje. Uhum. É... Uma empresa que faz mochila de couro. Uhum. E resolveu. A mochila custa um pau e trezentos. É caro, né? Para uma mochila. E ele começa o texto dizendo assim: sim, é uma mochila cara. <laughs> Eu adorei. Eu adorei. Eu adorei porque é o seguinte, a ah, autenticidade de marca. Aí ele continua. Ela é cara porque ela tem isso, tem isso, ela é feita dessa maneira, tal bababá. Ponto. Aí ele repete, sim, é uma mochila cara. É, e por que, que nós não podemos fazê ela barata? Porque ela, aí ela não seria uma mochila boa. <laughs> Ele fecha o raciocínio, muito bom. E ontem eu, eu vi uma coisa linda. Ontem eu vi uma coisa linda. Eu estava passeando no Cambuí depois de almoçar. Olha o input aí, né? E observando o mundo, né? Porque o, o input suga o mundo. Ele é uma esponja andando. <laughs> é o Bob Esponja andando. Ele pega tudo. Eu pego meu celular e fotografo. Eu passei em frente um, um barzinho, né? É... Que é assim, um tipo de um pubzinho muito bacana, e eu vi escrito assim: lá: não espere muito da gente. Eu amei, eu amei isso, eu fotografei, porque é o seguinte: o mundo está precisando dessas coisas. Eu acho que o que eles quiseram dizer é o seguinte: a gente queria fazer um bar bem bacana, mas nós não temos grana, o espaço é pequeno, só tem um banheiro. A gente não tem condição de fazer coisas maravilhosas. Então, eles, eles pintaram aquilo, tá escrito, não é? Tá escrito Mas, Tadeu, você, você que é da área de marketing, né, como eu, é, a definição de satisfação em marketing é o confronto entre a expectativa e a percepção. Como é. eles derrubaram a expectativa, né, a chance das pessoas se sentirem satisfeitas. É, é muito grande. É muito, é, grande. É, é muito grande. Então, assim, eu, eu, eu penso que, que. E o input foi lá e, e, e o positivo disse assim. É, gente, isso é muito carisma, né? É, é, eu acho muito. Então, juntou tudo né? nessa leitura que eu fiz. Outra pessoa que passe lá e que vai analisar sob o um ponto de vista mais racional, vai olhar para aqui e falando, eu jamais colocaria isso aí. Então, uhum. é, é, as, as, as diferentes perspectivas. São importantes, mas eu adorei, eu acho que o mundo está precisando dessa franqueza, dessa abertura, né? Perfeito. Dessa sinceridade. Agora, Tadeu, puxa, o tempo passou tão rápido, tá, tá quase chegando na hora da gente acabar, mas eu não quero ficar sem responder uma pergunta aqui da, da Vanessa, que eu gostei muito, uhum. é, porque tem muito coach assistindo a gente, não só, todos uhum. são muito bem-vindos, e todos têm certeza que podem aprender muito com os nossos convidados, mas é, tem muito coach. Coach de um uhum. talento e pontos fortes aqui e, e a pergunta que a Vanessa fez, eu acho que ajuda os coaches a, a trabalharem melhor com coaches que são, que são input, né? Ela pergunta assim: ó, qual é o melhor jeito de se comunicar com uma pessoa que tem input entre os dominantes? De que jeito devemos fazer para ter uma comunicação Excelente com esses seres humanos. Ser humano, Tadeu. Uhum. Quando alguém vai falar com você, qual é o jeito certo de se comunicar? Que ingredientes alguém traz para comunicação com você que uh, são positivos para você? Eu penso que em primeiro lugar, é... Vanessa, obrigado pela pergunta, muito boa essa pessoa tem que é, praticar algo que é muito complexo no ser humano atual, quer é saber escutar. Como o input ele, ele não tem uma linearidade na maneira como ele se comunica, porque já que ele tem essa coisa de colecionar informação, ele gosta de exteriorizar essa informação. Então, ele vai fazendo conexões na sua fala e as pessoas que estão ouvindo muitas vezes, é, olham para ele e dizem assim, mas onde ele está querendo chegar? Que volta enorme que ele deu, ele passou por, por um filósofo, depois ele voltou para uma racionalidade. Então, como a comunicação de quem uh, tem esse tema de talento dominante, ela explora este repertório. Para quem está ouvindo, pode causar um, um certo desconforto. Acho que a expressão é essa. É, por exemplo. É muito comum em reunião, quando eu estou em reunião, as pessoas colocaram o assunto principal lá, e eu começo a, usando o Milor Fernandes, né, que, entre outras coisas lindas, disse, de devagar e sempre, eu começo a divagar pelo mundo do input, das informações, eu começo a abrir os meus guarda-roupas com, com os meus, as minhas coleções. E, e, e de, mas o que, que acontece? Em algum momento. É, é, essa pessoa que tem o tema de talento input vai voltar para o ponto. Ela dá uma volta maior apenas, porque ela busca referências. Então, para quem está ouvindo para o coach, que está fazendo a sessão com esse coach, é, deixa a pessoa fazer, percorrer esta jornada. É, e o papel da escuta ativa nesse caso é de dar a mão para essa pessoa e é, percorrer o mesmo caminho, porque o input adora pessoas que curtem os seus armários as suas coleções ele, ele gosta de mostrar suas coleções olha o que eu tenho aqui olha eu adoro por exemplo eu viro aqui pego um livro que não é do assunto mas tem uma relação indireta com o assunto e quando a pessoa fala eu entendi o que você quis dizer esse livro fala sobre determinado assunto que tem uma relação um pouco mais distante com o nosso tema central e por isso é, quem está Conduzindo a sessão de coaching, deve ficar atento para não entender nessa pessoa alguém que está é, se desviando do assunto que foi perguntado ou da questão principal que foi colocada. Ele não está desviando, ele está explorando justamente o seu repertório para formular uma, uma questão, para se colocar de uma maneira mais completa. Então, esse. É, é, eu, eu penso que eu adoro quando as pessoas entendem as minhas divagações, quando as pessoas entendem os caminhos, os atalhos que eu pego. Eu não vou direto ao ponto. Eu, eu, eu vou dar uma volta e, e depois eu chego lá. Mas eu vou voltar para o ponto principal. Então, é, os coaches que estão nos ouvindo, é, pessoas que têm, por exemplo, quem tem o meu número 3, mas quem tem número um, input, você conhece alguém Yuri, é, que, que tenha? É, Olha, você. Aí, Yuri. Pronto. Yuri tem. É, gente, são pessoas. Que, olha ó, a quantidade de livro que ele tem. Ó, eu, eu sou o terceiro. Dá uma olhada ó, a quantidade de livro. Olha o primeiro. Olha a diferença. Vocês estão vendo né, a quantidade. É a pessoa que é, coleciona. E o Yuri, gente, a gente vê o Yuri na, nos vídeos no Instagram, no, no LinkedIn, é, falando sobre um determinado livro. O prazer, ele transborda a obra. Eu tenho quase certeza que o Yuri. Fala sobre um livro com mais prazer do que o autor. <laughs> com mais prazer do que o autor. Aliás, eu vou trazer um, um, uma frase que a melhor dedicatória de livro que eu já vi na minha vida <laughs> foi uma pessoa que escreveu assim: na dedicatória. Agradeço a minha esposa e aos meus filhos. Sem elas, este livro estaria pronto há muito mais tempo. <laughs> Gente, a esposa poderia ter escrito isso também em relação ao marido. Ter input a certeza de profundidade. Isso, Maricélia. E aí tem uma questão, né? A profundidade exige tempo de quem está ouvindo. Porque eu, eu vou mergulhar, como se eu estivesse num barco e o mergulhador foi lá para a região abissal, né? Ele vai demorar mais para voltar, porque ele quer ir mais fundo. E aí a pessoa fica impaciente. Ela fala assim: mas não é sobre isso. Só me responde a pergunta, seja objetivo. E não adianta, eu, eu, eu preciso eu preciso dessa compreensão. Né? Se a pessoa ficar brava comigo, não tem problema, eu tenho positivo e carisma. O positivo vai é me ajudar a não, ficar a não ficar bravo também com a pessoa, e o carisma é vai me ajudar a amenizar a bronca. Tadeu, que delícia que foi percorrer todos esses caminhos os retos, os curvos, uh, os atalhos e. Cara, sensacional conversar com você. Que pena que a gente tem pouco tempo aí. A gente uh, vai trazer o Jim de volta para a gente fechar. Né? O, o Vini quer que a gente estenda essa conversa. É, boa, é uma boa ideia. Talvez a gente marque num bar depois, né, Tadeu, para a gente continuar e grave isso aí. Uh, Jim, are you there, man? We need you. I am indeed. It has been a deep session today. Yeah, <laughs> yeah. It has been a deep because session. because that Tadeo has a lot of things to to bring us. Uh mm -hmm. it, it was wonderful. And, and and I think that we have answered a lot of questions, right? Yeah, there was a lot of questions. Uh, do, do you want to do any more? Um, or do we want to well, wrap it I, up? I think that yeah, we yeah. We, we we would. Uh, make people tired uh, with uh, more yeah, and I think that is almost six here in Brazil we want to respect time from our audience and I think that we have answered like six or seven questions I think that is the the most uh the the, the this number of questions we have ever answered in cultural right Jim yeah, it was very active and very busy today. That yeah. is for sure. Actually, right? I have take some people to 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 make questions. <laughs> yeah. Yeah. I'll it's, give you some money, please. <laughs> Ask you, me. You, it was a full use of my arranger to keep track of the conversation, translate the questions, and keep up with you guys. So very yeah. well done today. Very well. Yeah. Done. Thank you and, very much. Caleb está aí dando o parabéns para gente. Foi uma viagem muito legal. Obrigado, Caleb, super querido, um dos grandes conhecedores da metodologia é, aqui no Brasil. E Jim, I um, I'd like to ask your permission to thank someone special today, that someone that is always helping us here in Call to Coach, Raquel Cifarelli. Raquel is always helping us, and uh, he, he he she's always in the backstage, and she's managing. Uh, very well. All the question. A Raquel tá sempre administrando Thank aí. You. Nos últimos, sei lá, seis ou sete Call to Coach, a Raquel tava sempre aí no backstage e a gente uh, aproveita. <laughs> a <experiência risos> obrigada. Dela. Yuri. Nunca, nunca trouxe ela aqui para frente, mas ela merece. Ela é uma das grandes responsáveis <laughs> pelo Call to Coach ser obrigada. o sucesso que ele é. Obrigado, Raquel. Obrigada, obrigada, hum. gente valeu e Tadeu muito obrigado pela sua participação muito obrigado pela sua presença uh, cara valeu mesmo muito obrigado Jim do you want to, to tell something to to Tadeu before we close yeah Tadeu thank you for for doing what you do I I wish we could spend more time like there were a couple moments I wanted to interrupt and just dig deeper with you and okay. uh and, The folks that know you and the folks that get to learn from you and the folks that get to to spend time with you are very privileged. So, thank, thank you, you very much, Gene. I, I am at your service all the time. So, um, it's a great pleasure to be here and to talk about my talents. And Gallup is wonderful, is amazing. That's the best course I did in my life. So, thank you very much. Great, great. Well, thanks for coming on today. Yuri, are you ready for me to wrap it? Yep, let's go. Well, with that, we'll remind everyone to take full advantage of all the resources we have available on Gallup Access. Head out to gallup.com slash CliftonStrengths. Pessoal, não se esquece de aproveitar todos os recursos que a Gallup oferece para gente no gallop.com barra CliftonStrengths. For coaching, master coaching, or become a Gallup Certified Strengths Coach, you can contact us, coaching at gallop.com. Yuri, let them know how they can get in touch with you. Perfeito. O, o, o Jim disse que se você tiver interesse em se certificar como coach, você pode escrever para o coaching@galo.com e você pode contactar direto a Inner aqui no Brasil no site da Iner, www Inner www.inner.com.br. Lá tem todas as informações e o contato direto para a nossa equipe. Para que você seja mais uma dessas pessoas que vem enriquecer o mundo com essa visão privilegiada, essa visão de poder olhar e entender o ser humano a partir do que ele tem de melhor. Join us on any social platform by searching Clifton Strengths, and we want to thank you for joining us today. If you found it useful, share it, and with that, we'll say goodbye, everybody. Pessoal, uh, procura a gente, se junta a gente nas redes sociais, é só procurar Clifton Strengths. E com isso, o Jim está dizendo e eu também. Tchau e muito obrigado pela presença de vocês. Bye, bye.